Seja muito bem-vindo a um dos imóveis mais incríveis da Praia de Capão da Canoa. Eu estou no hall de entrada do edifício Vogue, um dos edifícios ícones aqui do litoral norte gaúcho. Com arquitetura neoclássica, você já pode perceber que vai vir algo surpreendente por aí. Aqui é o hall de entrada com madeira talhada à mão, detalhe temático em todos os lugares do empreendimento. Nós estamos com o último apartamento mobiliado e decorado com quatro suítes, terraço, quatro vagas na garagem, com uma condição especial de pagamento. Ficou pronto essa semana e vai ser vendido essa semana. Por quê? Porque nós temos aqui 30% de entrada e saldo em 60 meses direto com a construtora. Vem comigo conhecer esse imóvel incrível que eu separei para você hoje. Então sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Gente, vocês estão preparados para conhecer um dos apartamentos mais lindos de Capão da Canoa, finamente mobiliado e decorado. Como você já deve ter visto, uma infraestrutura diferenciada. Um edifício com arquitetura neoclássica, é um cartão postal da nossa cidade aqui. E deixa eu te dizer uma coisa que é um pouco triste. Último apartamento à venda, apenas um andar por um apartamento por andar, tá, gente? O apartamento ele tem 205 metros privativo, mais 25 metros de terraço, quatro suítes, mobiliado e decorado, quatro vagas na garagem, todas vagas com sistema de carregador elétrico para carro. Prédio ícone aqui da cidade, do litoral, vamos dizer assim, do Rio Grande do Sul, né? Pouquíssimas unidades contemplam esse lindo empreendimento chamado Vogue. E esse é o último apartamento. E eu, apesar dessa notícia triste, eu tenho notícia boa para te dar: 30% de entrada e saldo em 60 meses diretamente com a construtora. Aqui embaixo na descrição tem todos os detalhes requinte aqui do apartamento, tá, gente? Tudo que você vai ver aqui é de altíssimo nível, desde as cortinas, papel de parede, desde os vasos murano, as pedras de grandes formatos importadas, piso porcelanato, piso com desenho detalhado com tema Vogue aqui, gente. É sensacional o que nós vamos te apresentar aqui. Olha só o hall de entrada, gente. Já são dois elevadores, apesar de ser um apartamento por andar, tá? Nós estamos no andar da infraestrutura. A infraestrutura conta também com uma adega, salão de festa, piscina térmica. Gente, tem tudo que você precisa e você está a menos de 100 metros do mar, na praia mais procurada dos gaúchos, Capão da Canoa, meu caro. E olha só que lindo que eu vou te dizer agora. Estuda receber o seu imóvel como parte de pagamento no Rio Grande do Sul. Se você tem um imóvel no Rio Grande do Sul, tanto na capital, na serra, na praia, não deixe entrar em contato, tá bom, gente? Que o proprietário estuda tranquilo receber o seu imóvel como parte de pagamento. Agora sim, eu quero te mostrar, te passei alguns detalhes. Esse apartamento lindíssimo ficou pronto há pouquíssimo tempo. Então, aqui é o hall de entrada dele. Nós já acessamos de cara aqui o living com lareira a álcool, tá, gente? Toda revestida com pedra ali, um porcelanato de grande formato, tá, gente? Você não encontra para mim desse tamanho aqui, tem que mandar importar. Antes que você me pergunte, né? Deixa eu te dizer, essa porta aqui é o elevador de serviço, tá? Então o elevador de serviço entra por aqui, o elevador social aqui atrás.
Na verdade, sai na sala aqui já, né? E esse apartamento, como ele é no terceiro andar, é no nível da infraestrutura, e você pode ficar tranquilo que tem pouquíssimos apartamentos no empreendimento. Se eu não me engano, são só 9 apartamentos, só para você ter uma ideia, tá? Só gente granfina vai morar aqui, e você é um deles. Tô sabendo que você que tá vindo vai vir morar nesse apartamento que eu vou te mostrar. Então, aqui é a parte do living, rebaixamento em gesso, piso porcelanato, então. Ele é polido, tá, gente? Ó, junta seca, 1 metro, acho que é 1,20 por 1,20, lindo esse porcelanato. O apartamento tem 3 posições solar, lá é o leste, tá, aqui virado pro mar, só que não tem vista pro mar, você enxerga o outro perto da esquina. Nós temos a posição norte e a posição oeste, esse é o único, né, que tem a venda com um terraço, ele contempla um terraço e eu vou te mostrar. Então, vem aqui no cantinho para te mostrar a parte do living, sala de estar, sala de jantar. Nós temos a cozinha integrada com os 3 ambientes aqui, churrasqueiro, uma ilha, já vou lá te mostrar. Então eu tô aqui, eu quero te mostrar esse lavabo que ficou lindíssimo, gente. Olha que detalhe isso aqui, gente. Gente, esse aqui é um papel de parede importado. Olha o detalhe, gente. Olha a cara do homem aqui, ó. Tem um nome específico que eu acabei esquecendo, então eu achei melhor por não falar errado, colocar na descrição, vai estar escrito aqui embaixo. Ou você pode clicar no link e acessar nosso site. Vai estar lá também toda descrição, discriminar detalhe por detalhe, para você ver que você está comprando não é qualquer coisa. Não é móveis que foi pego ali na Magazine Luiza ou que foi comprado na Shopee, não, tá? E muito menos na AliExpress. Tem coisas importadíssimas aqui. E eu vou fazer essa exploração com vocês mais do ambiente aqui hoje, tá? Então, aqui é a sala de jantar ou a sala do almoço, não sei que hora você está vendo esse vídeo. Uma mesa com 10 cadeiras. Olha que legal esses lustres, gente, ó. Bacana, né? Aqui nós temos um quadro que certamente aqui da nossa praia. Olha só, vista para o mar, meu cara. Ah, de dentro da sala, olha só, só descer, mas tô brincando, tá, gente, ó. Aqui, olha que legal, gente, ó. As aberturas dele fazem o desenho do layout, tá? Aquela ali é a Avenida Ubirajara, que se chama se aqui, né? Como se fosse a nossa Times Square de Capão, né? Então, é a avenida principal do litoral, onde tem os prédios mais requintados e luxuosos. Ali você já acessa o mar, nós estamos a 2 quadras do mar. Então, aqui você já viu essa parte. Então, deixa eu te mostrar a cozinha aqui do apartamento, gente. Olha que lindo, isso aqui é uma ilha gigante, gente. Olha só. Geladeira, torre quente, forno micro. Embaixo nós temos uma Venax para você deixar sua bebida geladinha aqui. Um fogão aqui, gente, cooktop, tá? Esse granito aqui eu acho que é o Perla ou Parla branco, quem sabe me diz aqui. Lava-louça aqui, que nós temos lá um secador de louça. Aqui uma torneira monocomando, água quente e fria. Olha só, gente, aqui para trocar o misturador dela. Água quente e fria. Olha só, eu nunca vi essa marca. De pia, Lexa, é isso, né? Também tem aqui. E até aqui, gente, tem granito, olha só. E olha o detalhe, até lá em cima papel de parede, gente, ó. Onde não é papel de parede, é revestimento de MDF, ó. E aqui é a sua churrasqueira, tá, gente? Tá tapadinha aqui. Não vou conseguir abrir porque eu tô segurando a câmera com uma mão. Tá tudo aqui, tá, gente? Ó, aqui é a área de serviço. Então a gente tem aqui máquina de lavar, a pia, granito e mais armários aqui. Olha o detalhe do layout da janela, ó, redondinho. Gente, esse edifício é muito lindo. É um sonho de qualquer um morar aqui no Residencial Vogue, tá, gente? Olha só. Vamos explorar. Aqui a gente tem uma treliça que corta aqui o ambiente, que dá uma quebrada, né? Aqui um espelhão de fora a fora, aqueles que deixam a gente um pouquinho mais gordinho, né? Ó, aqui então uma panorâmica da parte social do apartamento. E agora nós vamos conhecer a parte privativa. E olha que interessante, de cara eu já vou te mostrar algo muito diferenciado. Aqui é uma suíte que foi transformada num home office e sala de cinema totalmente integrada. Então você trabalha aqui, cansou de trabalhar, bota o filmezinho e curte o vídeo do corretor da praia, né? E curte o vídeo aqui, um filme, né, gente? E tu sabe, eu vou te dizer um segredo, tá? As melhores ideias no seu serviço você vai ter quando você está descansado. Olha que interessante, né? A palavra de Deus fala que aos seus amados Deus dá enquanto dorme, né? Deus dá, você é amado por Deus. Não é dormir, é descansar. Então Deus te dá ideia quando você está descansando. Eu tenho um segredo comigo que quando as coisas não estão muito bem, eu vou pescar.
Então, se você me vê pescando, é porque as coisas não estão muito bem. Já é uma dica para você comprar um imóvel. Quando você vê lá no Insta, eu pescaí. Ai, ai, gente. Então, tem que descansar. É no descanso que tem as melhores ideias. Então, isso aqui fala exatamente isso. Você pode trabalhar, mas ao mesmo tempo você está descansando, está no seu apartamento. E se você tem um pet, olha que interessante. Nós temos um terraço aqui, ou se você gosta de fazer uma hortinha, plantar alguma coisa e quer vir morar na praia, os vidros são duplos, tá, gente? PVC também. Olha só que interessante. Nós temos esse terraço, é o único apartamento do prédio que tem esse terraço. E olha o nível de acabamento, gente. Todo ele 100% pastilhado com essas pastilhas aqui, ó. Dificilmente você vai ver um edifício, tanto na capital quanto em qualquer lugar, que está todo revestido e entregue pela construtora. E além disso, tem mais já instaladas essas arandelas aqui, aquelas luzinhas aqui que deixam o ambiente maravilhoso aqui, gente. E aqui já está definido aqui o andar, gente, onde ninguém mais vai te incomodar. O outro edifício já está longe. E aqui você pega então um corredorzinho de vento maravilhoso aqui, gente, é demais aqui. Então tem essa parte então aqui com sofá, com mesinha. Aqui atrás a gente tem já mais um pedacinho de terraço. E lá na frente a gente tem mais um terracinho aqui, gente, ó, que é a parte das máquinas do ar-condicionado, tá? Temos uma torneira aqui e as máquinas do ar-condicionado estão ali então, tá? Isso é o único, não tem nenhum outro apartamento aqui no Vogue, tá, gente? E como ele é a última unidade, cara, faz desse apartamento mais raro ainda. E pela condição de pagamento, meu caro, você não encontra nenhum imóvel de alto padrão com essa condição de pagamento. Eu vou deixar o valor dele aqui embaixo no link, se acessa no nosso site, você vai ter toda. Eu vou te falar o valor dele, é 5 milhões e 616 mil reais. Vale cada centavo, pode ter certeza. Aqui o banheiro dessa suíte que foi transformada em home, né? Ou sala de cinema, lindo. Olha o detalhe do acabamento lá, gente. Maravilhoso, né? Então, isso aqui é a primeira parte. A primeira suíte, já com ar-condicionado. Olha o piso, gente, ó. O piso é um porcelanato que imita uma lâmina. Lindo, né? Olha o detalhe do corredor aqui, gente. Essas mesmas cores que desses pisos fazem toda a parte social e vem até aqui também lá no hall de entrada do prédio, que é o tema, né, do Vogue. Aqui então a segunda suíte. Aqui a gente tem já uma cama de casal, cabeceira dela estofada, espelho atrás, televisor já tá prontinho aqui, mais um espelho maravilhoso aqui. Guarda-roupa, nós temos dois aqui, duas portas, uma ali, outra aqui. Mais as gavetas. Olha o detalhe disso aqui, gente. Couro, ó. Ainda tem umas pecinhas aqui, tá? Olha só, aqui também, gente, ó. Vamos abrir aqui. Vamos dar uma de curioso, ó. Ó, o split já tá ali, um espelhinho ali em cima. Deixa eu te mostrar o banheiro. Ó, descobri um botão aqui, gente, ó. Vamos ver. Onde é que vai ligar isso aqui? Ah, liga lá do lado, ó. Essa suíte também acessa o terraço, tá, gente? Ó, aqui o banheiro, então, dessa segunda suíte. Lindo esses detalhes preto, né? E olha o detalhe aqui, então, você pode ser até um patinho, né? Que não vai molhar aqui, ó, do chão até o teto. Então, o box totalmente coberto, 100% praticamente. Então, pode deixar seu filho brincar ali que não vai tá vazando água. Olha que lindo esse quarto aqui, gente, ó. Maravilhoso, né? Vamos lá então conhecer a próxima suíte do seu apartamento aqui na praia de Capão da Canoa. Deixa eu falar um negócio para você, gente. Dificilmente alguém vai te vender um apartamento decorado de luxo com móveis importados em 5 anos para pagar direto com a consultora. Dificilmente, gente. Olha só, aqui no corredor tem esses quadros, papel de parede. Todo o apartamento ele é todo revestido com papel de parede. Não é qualquer papel de parede. Olha aqui a descrição aqui embaixo que você que conhece, vai se surpreender. O que foi colocado e investido nesse imóvel é demais, meu cara. Olha só, então aqui o banheiro da terceira suíte, um banheiro todo clean, porcelanato ali até o teto também. Aqui um azulejo que imita o 3D, gente, ó. Muito bacana. Olha esse espelho redondinho, gente. Maravilhoso, né? Ó, aqui a gente já começa um outro ambiente. Olha que quarto lindo isso aqui, gente. Ó, começa aqui com esse espelho com LED. Olha que lindo isso aqui. Vaso de Murano. Olha só que maravilhoso esse quarto, gente. É um quarto bem astral praia mesmo, né? As palmeiras atrás, uma corzinha verde. Olha que demais isso aqui, gente.
Olha aquele canto, que lindo que ficou, aqueles detalhes ali, gente. Olha só aqui, cabeceira totalmente estofada, papel de parede para tudo que é lado e tecido também. O televisor já está instalado aqui, bem bonitinho. Esse lado aqui a gente tem então a vista para a rua. Deixa eu te mostrar aqui. Olha só, até aqui, gente, ó, é um detalhe da janela. Até aqui foi revestido com papel de parede verdinho. Ó, e aqui as aberturas, elas são todas assim, tá, gente? Ó, você abre assim, ó. PVC, vidro duplo, isola muito bem o barulho. Aqui a rua, essa rua aqui é a CPE, é a rua principal da praia da cidade de Capão da Canoa. Quem conhece é a Rua dos Crepes, é a Rua do Shopping. Aliás, você vai de a pé em tudo aqui, meu cara. Nós estamos bem pertinho da parte gastronômica de Capão da Canoa, dos restaurantes. E para a direita ali você acessa o centro, tem o shopping, tem farmácia, tem mais escola, tem supermercado também, tem o cinema que é para ali também. É, meu cara, Capão da Canoa tem shopping, tá? Tem cinema. Deixa eu te dizer, tem quatro shopping. Claro que juntando os quatro não dá metade de um de Porto Alegre. Ai, mas dá para quebrar o galho, pode ter certeza, né? Ó, shopping é tudo igual, tá, gente? Para mim é tudo igual. Vamos conhecer então agora a Suíte Master. Deixa eu te dizer, seja muito bem-vindo à sua suíte na praia de Capão da Canoa. Olha só, a gente já entra aqui, gente. Ó, já tem um camarim esperando você aqui, uma ilha aqui no centro. Olha quantas portas de guarda-roupa. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui não é problema. Você vai, na verdade, tem outro problema. Tem que achar bastante roupa para trazer. Olha só, gente, que lindo isso aqui, hein? Olha quantas gavetas nós temos aqui, gente. Dois, quatro, oito gavetas. Olha os puxadores, gente. Olha que lindo isso aqui. Vamos abrir aqui, olha só. Demais, né? Olha só esse quadro, gente. Papel de parede ali também. Essa suíte aqui ficou 10. Nota 10 para ela. O televisor já está embutido ali na parede, no MDF. Espelhão aqui atrás. Cabeceira também com estofado. Olha esse abajur, olha o detalhe desse abajur aqui, gente. É, meu cara, vaso de Murano. Olha só, deixa eu te fazer uma panorâmica do lado de lá. Vem cá. Olha o que que é isso aqui, meu cara. Olha que lindo. Eu já vou te mostrar o banheiro dessa suíte aqui, que é demais também. Ó, aqui atrás de mim nós temos então, como é terceiro andar, né, gente? Então pega esse detalhe aqui de vista pro poste aqui. O interessante é que quando chove ele dá uns barulhinhos, quando vai chover, então você já sabe o tempo. Vidro duplo, aqui tem bastante, ó, tem uma, duas, três aberturas aqui. Lindo demais, ó, rebaixamento em gesso, sensacional também. Detalhe das sancas, né? Gente, 60 meses para pegar, eu tava falando, tá? Não tem, só Capão da Canoa que tem. Se você procura um imóvel aqui na praia e não tem todo o dinheiro, contate a gente, você compra um imóvel decorado aqui sem ter todo o valor. Isso é demais, é sensacional. Se você quer um imóvel, não tem todo o valor, fala com a gente aqui embaixo. Já me diz quanto que você pode pagar por mês, quanto de entrada e quanto de reforço. Nós vamos achar um imóvel para você, tá bom? Olha só, que banheiro sensacional, gente. Lá atrás nós temos um azulejo, um revestimento que é de cobre. Eu vou te mostrar o detalhe, o nível detalhe. Aqui nós temos então duas cubas esculpidas diretamente então na pedra. Esse aqui não sei o nome, se alguém souber por favor me diga. Esse aqui é dos novos, é importado, não sei. Ó, isso aqui que é diferente, gente, ó, piso com cobre. Olha só, um azulejo na verdade com cobre, né? Então aqui a gente tem as duas cubas, tem a primeira aqui, né, a segunda cuba do casal, espelho com LED para tudo que é lado. Aqui a gente já tem a parte do box, até aqui com os perfil douradinho também. Olha que lindo. Piso porcelanato, ralo linear. Aqui a parte então do vaso sanitário, ó. Essa aqui é a parte do vaso sanitário. Esse aqui tem uma ventilação mecânica. Meu caro, quero te agradecer por ter visto o vídeo até aqui. Você é uma bênção, você é demais. Se você viu até o final, diz para mim de onde você está vindo, qual cidade, até onde esse vídeo chega, tá bom? Entre em contato com nós. Esse imóvel é diferenciado, é o último aqui do Residencial Vogue. Quero te agradecer mais uma vez. Deus abençoe seu dia, sua semana. Te aguardo no próximo vídeo. Um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Até mais, gente. Tchau.